remember we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Olá, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal Perfumando. No vídeo de hoje, vou falar sobre dois hidratantes da In The Box. O hidratante inspirado no Scandal e no Linter D. Antes de dar início, peço a você que está visitando o canal pela primeira vez, se inscreva no canal, ative o sininho para receber notificações, deixe seu like, seus comentários, pois tudo isso é muito importante para ajudar no crescimento do canal. Gente, dando início ao vídeo, hoje eu vou fazer, né, vou gravar aqui, vou falar para vocês de dois hidratantes que me surpreenderam demais. Vou mostrar a embalagem para vocês, tá? As embalagens são parecidas, tá? Ó, dos dois. Eu vou pegar um aqui primeiro. Deixa eu ver esse daqui. Esse. Ó, é uma embalagem assim, em formato bisnaga, preta, escrita em The Box, né? Em branco. É até bem resistente, tá? Essa bisnaga aqui. Gente, o que dizer desses hidratantes? O que falar desses hidratantes? Olha, eu estou simplesmente encantada com os hidratantes que eu testei da In The Box. São hidratantes que substituem perfume tranquilamente. Assim que eu apliquei na minha pele, eu fiz vários testes. Testei o hidratante do Linter Nuit e do Scandalous. Na verdade, os hidratantes deles, né, são esses nomes, que são inspirados no Linter D e no Scandal. É, vou falar primeiro para vocês do hidratante inspirado no Linter D, que é o Linter Nuit. O que dizer desse hidratante? Fácil de espalhar, secagem super rápida na pele. Tanto faz você aplicar em maior ou menor quantidade, não vai deixar a pele melequenta. É hidratante assim a nível de creme acetinado, de hidratantes importados. E a qualidade, o melhor de tudo, deixa a pele perfumada ao ponto de substituir o perfume. Muito bem substituído o perfume. Gente, o primeiro que eu testei foi esse Linter Nuit, inspirado no Linter D, que foi o que mais me encantou. Eu apliquei ele, aí aquela velha história, meu irmão perguntando que perfume forte é esse pra ficar em casa. Aí eu falei pra ele, não é um perfume, é um hidratante. Ele falou, não, não pode ser um hidratante, tá muito forte pra ser um hidratante. Aí eu peguei e mostrei a ele, falei, olha aqui, é um hidratante. Aí que ele foi acreditar, né? Gente, vocês que gostam do cheirinho do Linter D ou do Linter Nuit, que é um inspirado, eu te convido a conhecer esse hidratante. Eu não vou me prolongar muito nesse vídeo, porque assim, eu só tenho coisas boas a falar. Eu não tenho nada negativo a falar, eu só tenho coisas boas, e falar que tudo que dizem dos hidratantes perfumados, que é perfumado, que substitui perfume e tal da In The Box, é verdadeiro. É verdadeiro, podem assim, você que não conhece, que às vezes tem um pouquinho de receio de comprar, que tá com medo de não ser tudo que dizem, mas é, minha amiga, é tudo que dizem muito e um pouco mais. Esse hidratante, eu fiquei com ele no meu, assim, sentindo o perfume exalar, parecia mesmo que eu estava aplicando um perfume. Ele ficou na minha pele exalando esse perfume por 7 a 8 horas, assim, ao ponto de eu sentir ele bem marcante e projetando, exalando o tempo todo. A minha roupa, as roupas que eu usei nos dias que eu estava testando esse hidratante, na verdade eu testei ele vários dias, porque assim, o vídeo que eu gravei pra vocês no domingo, essas coisas foram chegando bem antes, tá? Então eu esperei juntar tudo pra poder gravar o vídeo lá que eu mostrei pra vocês de comprinhas, de presente de aniversário e tal. Então foi chegando tudo bem antes, eu já estava em teste esses produtos. E, gente, eu tô assim, eu estou, como dizer pra vocês, eu estou assim, encantada, estou surpresa com a qualidade desses hidratantes da In The Box.
Podem ficar tranquilas. Você que às vezes tem alergia a perfume, que não pode usar o perfume porque às vezes tem algum componente que provoca um certo tipo de alergia, alguma coisa que faz mal a você, minha amiga, se joga nesses hidratantes perfumados da Interbox, principalmente nesse aqui, ó, no Linter Nui, que eu tenho certeza que vocês vão amar. Gente, é muito bom esse hidratante. Ó, pra vocês terem a noção, eu não preciso mentir, não estou sendo paga pra falar aqui. Esses produtos estão comigo porque eu comprei. Então eu tenho todo o direito de falar pra vocês se eu gostei, se eu não gostei, se é bom, se não é bom. Vocês sabem que aqui o objetivo é falar a verdade e honestidade em primeiro lugar. Ninguém me compra, ninguém compra a minha opinião. Então, o que dizer? Se você quer um hidratante que substitui perfume, se joga, conheça os hidratantes da In The Box. Esse hidratante, gente, ele me encantou logo que eu comecei a aplicar ele. Ó, ele fica com cheiro na roupa, só sai da roupa se você lavar. Ele tem secagem rápida, mesmo você aplicando em maior ou menor quantidade. Para vocês terem a noção, em um dos dias que eu testei ele, até o meu edredom que eu estava cobrindo ficou com o cheiro dele. Isso eu fui perceber no outro dia, que eu tava já com testando outras coisas. E eu comecei a sentir o cheiro do Linter Nui. Eu falei, mas será possível? De onde está vindo esse cheiro? Porque hoje eu não estou usando ele. Aí fui procurar, fui perceber, era o edredom que eu estava cobrindo no outro dia antes. Ficou com o cheiro do hidratante do Linter Nui. Gente, é maravilhoso. Então, ó. Se você procura hidratante com cheirinho de perfume, que substitui perfume, que te deixa perfumado o tempo todo, você não precisa reaplicar, você pode ficar tranquila que ele seca rápido na pele, deixa a pele macia, hidratada, aveludada, parece aquela pele assim de neném, de tão macia e sedosa que fica com esses hidratantes. E secagem rápida, o melhor de tudo isso, gente, é a secagem rápida. Esse hidratante, ele é bem emoliente, tá? Ele não é aquele hidratante muito duro nem muito molenga. Ele fica no meio termo, mas é super fácil de aplicar. Bem fácil de espalhar na pele. Então fica a minha dica. Agora falando um pouquinho a respeito do hidratante que é o Scandalous, que é inspirado no Scandal de Jean Paul Gaultier. Vocês sabem, né, que eu não estou entrando em detalhes assim quanto à fragrância, né, porque eu tenho certeza que são fragrâncias bem conhecidas. O Scandalous, que é inspirado no Scandal, é uma fragrância que a gente sente a nota protagonista, o mel, né, o mel bem docinho. Porém, a diferença que eu sinto entre o inspirado da In The Box e o original, falando agora dos perfumes, é que o hidratante da In The Box e o perfume, o mel deles não é tão enjoativo, não é tão assim, sabe? É algo assim que dá pra usar, dá pra caprichar nas borrifadas. E aí, falando do hidratante, ele não é tão diferente, não. Ele substitui o perfume, fica aquele cheirinho de mel na pele o tempo todo, exalando e projetando, por 6 a 7 horas também. Fica o cheirinho na roupa, fica o cheirinho onde você encosta, fica o cheirinho, mesmo se tratando do hidratante. É a mesma coisa do Linter Nui, espalha com facilidade, tem secagem rápida, mesmo você usando em maior ou menor quantidade, não deixa a pele melecada. Gente, eu estou assim, ó, encantada. Então, para não prolongar muito mais o vídeo, fica a dica para vocês. Se vocês têm alergia a perfume, busca ficar cheirosa o dia todo, o tempo todo, minha amiga, se joga nesses hidratantes aqui da In The Box, que eu tenho certeza que você, assim como eu, vai se encantar. Eu, com certeza, assim que possível, quero conhecer os demais da linha, tá? Quero conhecer outros hidratantes. Até porque, gente, às vezes a gente quer usar algo bem cheiroso pra dormir e não quer passar perfume. Então, ó, tá aqui os hidratantes. Mas também, ó, tem alguns aqui, ó, que pode sufocar, viu? Pra dormir. Fica a dica pra vocês. Mas fica a dica também que são de excelente qualidade. Se jogue nos hidratantes perfumados da In The Box, que eu tenho certeza que vocês vão amar. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus e até o próximo.